Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do YouTube de Fora em Juiz de Fora. Eu sou a Tati Marmon e tô na capital dos Pampas. Eu tô em Porto Alegre e vou te apresentar essa cidade no vídeo de hoje. Então aperta o cinto e bora pro vídeo! Porto Alegre é a capital do Rio Grande do Sul, e o principal acesso à cidade é feito pela BR-116. A gente vai circular agora pelo centro histórico da cidade, enquanto eu te conto algumas curiosidades sobre ela. Porto Alegre é vizinha de Canoas, Cachoeirinha, Alvorada, Viamão e Eldorado do Sul. Os primeiros habitantes de Porto Alegre foram os índios tapuias. A cidade começou a se formar em meados do século XVIII, com a chegada dos açorianos. No século XIX, outros imigrantes vieram para Porto Alegre, principalmente alemães, italianos, além de espanhóis, africanos, libaneses e poloneses. Em dezembro de 1812, Porto Alegre se tornou a capitania de São Pedro do Rio Grande do Sul. E vários fatores contribuíram para que ela se desenvolvesse. O crescimento da agricultura na região, a sua localização geográfica, as cidades próximas se desenvolvendo também e o encontro de duas importantes rotas de navegação, do Rio Jacuí e da Lagoa dos Patos. Com isso, ela foi se tornando o maior centro comercial da região. Essa é a Basílica Maior de Nossa Senhora das Dores, a igreja mais antiga de Porto Alegre e bem tombado pelo IPHAN. O Centro Histórico de Porto Alegre é uma das regiões mais belas da cidade. Ela tem esse misto do antigo com o contemporâneo que deixa a cidade super charmosa. Esse prédio rosado lindo é a Casa de Cultura Mário Quintana, um dos principais espaços culturais de Porto Alegre. No passado, esse lugar era um hotel, o Hotel Majestic, que hospedou importantes figuras públicas, como o presidente Getúlio Vargas. Hoje o prédio pertence ao Estado e abriga bibliotecas, museus, teatros, lojas, cafés e salas de arte. O Centro Histórico de Porto Alegre é parada obrigatória no seu passeio. E você consegue conhecer as principais construções históricas a pé. Então, bora circular por aqui! Porto Alegre tem hoje quase 1,5 milhão de habitantes. É a maior concentração urbana do sul do país e quinta cidade mais populosa do Brasil. Ela também é uma das capitais com mais prédios do Brasil. 70% das suas construções são verticalizadas. A gente está na Praça da Alfândega, uma das principais praças da cidade. Ela fica no coração de Porto Alegre e é um ponto de encontro dos moradores desde o século XVIII.
uma praça urbana, mas, como tudo em Porto Alegre, tem seu charme. Porto Alegre é considerada uma das melhores capitais do Brasil para se viver, trabalhar, fazer negócios, estudar e se divertir. Ela recebeu 3 vezes o título de metrópole número 1 em qualidade de vida no Brasil, título dado pela ONU. Ela também possui um dos melhores índices de desenvolvimento humano dentre as capitais brasileiras. Porto Alegre é uma das cidades mais arborizadas e alfabetizadas do Brasil. E quem nasce em Porto Alegre é porto-alegrense. Porto Alegre é a capital mais meridional do Brasil. É a última capital ao sul do Brasil. Agora a gente vai conhecer o mercado público de Porto Alegre. Simbora! No mercado público de Porto Alegre, você vai encontrar muitos produtos típicos daqui, como o famoso mate para fazer o chimarrão, muitos temperos, queijos, peixes e outras delícias. Além de alimentos, aqui você também pode apreciar o artesanato local. E também funcionam vários restaurantes e a especialidade são os peixes. Se você ama bacalhau, vai se fartar por aqui. É um produto muito consumido e delicioso. Uma sugestão é o restaurante Gambrinos, um dos restaurantes mais antigos de Porto Alegre. Ele funciona desde 1889. Para sobremesa, a pedida são os sorvetes da Banca 40, super tradicional. São mais de 100 bancas e você pode adquirir os produtos que vendem aqui pela internet. Eu vou deixar aqui na descrição o site para você conferir mais detalhes das bancas e restaurantes do mercado público de Porto Alegre. Esse mercado existe desde 1869 e já enfrentou vários incêndios que destruíram boa parte do mercado. Mas ele é super resistente e hoje é um bem tombado. O mercado funciona de segunda a sexta, das 7h30 às 19h30 e aos sábados, das 7h30 às 18h30. Os restaurantes podem ficar abertos até meia-noite. Ele só não funciona aos domingos. Esse é o restaurante Chalé da Praça 15, que fica na Praça 15, bem na frente do mercado público. E chegamos numa das partes mais gostosas de Porto Alegre, a Orla do Guaíba. E esse é o antigo gasômetro. Nessa região funcionava uma usina de carvão mineral e a geração de energia elétrica de Porto Alegre vinha daqui. O gasômetro funcionou até a década de 50. Agora é de tardinha e a gente vai fazer o passeio de barco pelo Lago Guaíba. E essa é uma das atrações que eu mais te recomendo fazer aqui em Porto Alegre. Foi um dos passeios mais prazerosos que eu já fiz aqui no canal. Eu recomendo muito, muito, muito você fazer esse passeio quando estiver aqui em Porto Alegre. Eu vou te explicar tudo sobre esse passeio. Bom, existem vários horários de passeio, vários itinerários e com várias atrações diferentes.
tem música ao vivo, almoço e o passeio do pôr do sol, que é o que a gente escolheu fazer, onde o espetáculo fica por conta da natureza. O passeio é muito, muito gostoso. A paisagem é linda. E você avista tudo que fica na frente da Orla do Guaíba. Olha ali o estádio do Inter. É cada construção, uma mais linda que a outra. Tem passeios de manhã, à tarde e à noite. O passeio do pôr do sol que a gente está fazendo agora vai em direção às pontes do Guaíba. Lembrando que aqui no sul, especialmente no verão, o pôr do sol costuma acontecer por volta das 19h30. A gente fez o passeio das 19 horas. E quando a gente olha para essa água, morre de amores por esse visual. Tudo ao som de uma trilha sonora que é a cara de Porto Alegre. E a boa notícia é que esse é um passeio barato. Ele custa atualmente R$ 40 por pessoa e de 6 a 15 anos paga R$ 20. Crianças de até 5 anos não pagam. O passeio dura cerca de 1h30 e valeu cada segundo. O embarque é feito na região do gasômetro e você pode comprar os ingressos ou pelo site, que eu vou deixar para você na descrição do vídeo, ou na frente do gasômetro mesmo, nos guichês. Assim que o passeio terminou, a gente aproveitou para jantar no Poá 360 Gastrobar. Esse restaurante panorâmico lindo. Outro lugar ótimo para você assistir ao pôr do sol em Porto Alegre. E a melhor parte é que o restaurante Poá 360 está no app Prime Gourmet. A gente pediu 2 pratos, mas pagou só 1. Se você quer saber como, continua com a gente que eu ainda vou te explicar. Essas águas são chamadas de estuário, que é quando o rio encontra o mar. O estuário do Guaíba é formado pelas águas do rio Jacuí, rio Sino, rio Caí e rio Gravataí. Durante a noite, a orla do Guaíba fica lotada. É muita gente fazendo atividade física por aqui. Um clima bem gostoso. Especialmente no verão. Nos finais de semana, então, nem se fala. Essa área verde linda é o Parque Farroupilha, também chamado de Redenção. É uma das áreas verdes mais visitadas e frequentadas pelos moradores, tanto para atividades de lazer quanto para práticas de atividades físicas. É um bem tombado e é tão lindo. E é enorme. Ao redor do parque tem vários prédios históricos, então vale muito a pena passar por aqui. Aqui também acontece o famoso Brique da Redenção, uma feirinha de artesanato bem famosa. O evento acontece aos domingos, das 9 às 17 horas. A temperatura média anual de Porto Alegre é de 20 graus. O verão é quente e bem abafado. Já o inverno é bem fresco. É uma cidade com alta taxa de umidade. Isso se deve muito ao Lago Guaíba. Agora a gente está passando pela Rua da Praia, uma das ruas mais tradicionais e charmosas de Porto Alegre. Ela me lembrou muito a zona sul do Rio de Janeiro. Tem aquela pegada gostosa dessa região do Rio. É cercada de barzinhos e estabelecimentos super tradicionais. Fica no centro histórico.
E por que será que Porto Alegre tem esse nome? Bom, existem algumas divergências em relação à origem do nome Porto Alegre. Mas alguns historiadores dizem que tem a ver com a beleza e o alto astral da cidade, especialmente na parte que fica às margens do Guaíba. Outros dizem que é uma referência à alegria do seu povo. Se você é fã de comércio, Porto Alegre tem vários shopping centers. Dentre os principais, a gente pode destacar o Shopping Iguatemi e o Barra Shopping Sul. Esse é o Museu Militar do Comando Militar do Sul. Ele fica bem no centro histórico de Porto Alegre. E aqui você vai encontrar blindados, tanques de guerra e vários artefatos e histórias do Comando Militar Gaúcho. O museu funciona de terça a sábado e a entrada é gratuita. Por falar em guerra, Porto Alegre foi palco de disputas históricas, como a Revolução Farroupilha e a Guerra do Paraguai. Você está gostando de conhecer Porto Alegre com a gente? Então eu te convido a curtir esse vídeo e a se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Aproveita para ativar o sininho de notificações e ser avisado do lançamento de novos vídeos. Toda semana tem vídeos novos. Você também pode me acompanhar no Instagram, porque lá eu também te conto quando a gente lança vídeo novo e te mostro os bastidores das nossas viagens. Você já conhecia Porto Alegre? Se sim, me conta quais são as suas impressões sobre a cidade. E se não conhece, me conta aqui nos comentários se você tá ficando com vontade de conhecer. E se você gosta muito, muito, muito daqui, comenta aqui embaixo. Eu amo Porto Alegre! Você também pode ser membro do canal e fazer parte da nossa família. Sendo membro, você apoia o nosso trabalho, ajuda no combustível e vai ter o seu nome dito no final de cada vídeo como um agradecimento. A sua foto também vai aparecer na página principal do canal. Outra forma de você nos apoiar é por meio do botão Valeu ou por meio do nosso Pix, que a gente sempre deixa aqui na descrição dos vídeos. Com relação à educação, em Porto Alegre tem várias instituições de ensino superior. Dentre as principais estão a Universidade Federal do Rio Grande do Sul e a PUC-RS, a Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. Ambas estão super bem classificadas no ranking das melhores universidades do Brasil e da América Latina. Essa é a Rua Gonçalo de Carvalho, eleita a mais bonita do mundo. Olha que coisa mais linda essas árvores e os efeitos dela na rua, meus amigos. Essas árvores são da espécie tipuana. São mais de 100 árvores como essa e elas podem medir até 15 metros de altura. Ela é a primeira rua patrimônio ambiental de Porto Alegre. A fama de rua mais bonita do mundo começou quando tentaram construir um edifício gigante nessa região. E os moradores não queriam, porque ia tirar toda a tranquilidade da rua. Aí eles se mobilizaram e criaram um blog. Esse blog circulou o mundo e chegou num biólogo português que se interessou pela causa. Foi esse biólogo que classificou a Rua Gonçalo de Carvalho como a mais bonita do mundo. E com isso, a fama da rua se espalhou pela internet e a rua se manteve preservada. Muito legal, né? Você pode conhecer a cidade por meio de um ônibus turístico que circula Porto Alegre, passando pelos seus principais pontos turísticos. É uma ótima sugestão para quem vai passar pouco tempo na cidade. O valor do ingresso do ônibus da linha Turismo é R$ 60,00 a inteira e R$ 30,00 a meia entrada. O pessoal que vai para a Serra Gaúcha costuma passar por aqui porque descem no aeroporto daqui,
Então, se for o seu caso, você pode tirar um dia para conhecer Porto Alegre, seja pelo passeio de ônibus pela cidade ou fazendo o passeio de barco. A empresa responsável pelo passeio de ônibus é a Linha Turismo. Eu vou deixar o contato dela para vocês aqui na descrição do vídeo. Já o transporte de barco, a gente fez com a empresa Porto Alegre 10. Eu vou deixar também o contato deles para vocês aqui na descrição. Assim vocês podem conferir os horários e fazer reservas dos passeios de barco. A cena musical de Porto Alegre é bastante movimentada. Vários artistas do cenário nacional começaram aqui na cidade, como, por exemplo, a banda Engenheiros do Havaí. Por falar em figuras ilustres, nasceram em Porto Alegre o escritor Luiz Fernando Veríssimo, a apresentadora Fernanda Lima, a cantora Elis Regina, tem até uma estátua dela na Orla do Guaíba, perto da usina do gasômetro, a ginasta Daiane dos Santos, o jogador de futebol Ronaldinho Gaúcho, o ator Werner Schunemann, o escritor Mário Quintana e muitos, muitos outros. Para se hospedar em Porto Alegre, a sugestão é o Hotel Move Porto Alegre. A gente se hospedou nele e amou. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você fazer a sua reserva no Hotel Move Porto Alegre com desconto. O sistema de transportes de Porto Alegre é bem completo. Tem um metrô de superfície chamado Transurb, que conecta Porto Alegre a outras cidades da região metropolitana, chegando até Novo Hamburgo, cidade que a gente já te apresentou aqui no canal. Para estacionar no centro da cidade, é um pouco complicado. É necessário colocar o carro em um estacionamento, mas tem vários pelo centro histórico. Porto Alegre também tem um aeroporto, o Aeroporto Internacional Salgado Filho. Esse lugar é muito visitado pelos turistas que vêm para a Serra Gaúcha. Afinal, o Aeroporto Salgado Filho é o principal ponto de chegada do pessoal que vem para a Serra Gaúcha. O pessoal desce aqui no Aeroporto Salgado Filho e daqui se dirige até a Serra Gaúcha, que fica a cerca de 2 horas de Porto Alegre. E se você tem interesse pela Serra Gaúcha, eu te convido a conhecer o nosso canal chamado Gramado Roteiros e Rotas, onde a gente te apresenta em detalhes várias atrações de Gramado. Além disso, aqui no canal tem um vídeo chamado Gramado 40 Atrações, onde a gente te apresenta 40 atrações ótimas e imperdíveis na cidade e região. Para se alimentar com desconto em Porto Alegre, que é uma capital e vão ter algumas coisas salgadinhas no valor, a gente sabe, né? A sugestão é baixar o aplicativo Prime Gourmet. O Prime Gourmet é um aplicativo onde tudo que você compra um, você ganha outro. Um prato, um ingresso, uma diária de hotel. Assim você economiza, porque só uma pessoa paga. O do seu acompanhante sai de graça. Se você for ficar mais tempo na cidade, eu te recomendo assinar a edição Porto Alegre Região. Mas se você for passar pela Serra Gaúcha, você pode assinar a edição Gramado, Canela e Região, porque tem várias ofertas de Porto Alegre na edição de Gramado. Foi a que a gente usou para economizar por aqui. A gente passou pelo restaurante Applebee, pelo restaurante Petisqueira e pelo Poá 360 Gastrobar. Todas essas refeições foram feitas com o Prime Gourmet, edição de Gramado, e a gente só pagou um para uma pessoa. O outro, o acompanhante, saiu de graça. Valeu muito a pena, não só porque a gente economizou, mas também porque os pratos estavam uma delícia. Para entender melhor como o Prime Gourmet funciona, eu te recomendo baixá-lo na sua loja de aplicativos. Você não vai pagar nada a princípio. Você só vai aproveitar para explorar, conhecer bastante as ofertas. Você só começa a pagar a partir do momento que você vai utilizar. E você paga uma única vez e pode usar por 12 meses, uma vez só.
Lembrando que se você quiser ainda mais desconto, é só você colocar o cupom Tati Marmon. Usou o cupom Tati Marmon, ainda ganha mais desconto, porque você vai ganhar também na hora de assinar. O Prime Gourmet é o nosso melhor amigo durante as viagens. Para vocês terem noção, a gente já economizou quase R$4.000 usando o aplicativo. Lembrando que tem Prime Gourmet em várias regiões do Brasil, então corre para baixar o aplicativo e ver se tem na sua cidade ou então no seu próximo destino. Se você quiser mais dicas e conhecer mais lugares incríveis do sul e sudeste do Brasil, eu te recomendo acompanhar e maratonar o nosso canal. A gente já tem mais de 300 vídeos te apresentando lugares muito especiais. Então, bora maratonar o canal! Quero mandar um beijo enorme para todos os moradores de Porto Alegre e um beijo mais que especial para os membros do nosso canal, a nossa família. Patrícia Prates, Márcia Martins, Márcia Crivellari, Aline Machado, Paulo Olívio, Sebastião Eduardo, Guilherme Silva, Giovanni Gesualdo, Lígia Maria Santa Rosa Coelho, Rosângela Oliveira, Sérgio Guedes, Alerte Silva, Jaciara Fernandes, Alencar Tavares, Valdir Gomes, Ibitimotos JF, Juscelia Marques, Luiz Humberto Rego, Josué Grote, Janise, Célio Marques, Osmar, Éder Fará Domingues, Edson Garcês, Luiz Leite, Guilherme Lemos, Gama Advogados, José Pedro Oliveira, Cídio Braz Gomes, Fulanito de Tal, Guaraci Pachu, Ademário Santana, Thiago Henriques, Mariana Macedo, Jarba Silva de Queimados, João Luiz Espada, Bruno Emiliano, Beatriz Simões, Wilson Dornelles, Rosângela de Pinho Anunciação, Alvacir Pereira, Gilson Carmo, Zeneide Damasceno, Pati Kovacs, Coisas e Afins, Fernando Sinimbu, Gilberto Borges, Regina Selle, Cássia Freitas, Alexandre Pereira, Milk Truffle, Nilson Jorge de Lima, Marcos Peixoto, Gabriel Luiz Teixeira, Mauro Matos de São Lourenço, Sebastião Nery de Macedo, Ivan Moreira, Tete Fernandes e Simonete Rodrigues Bonfim. Obrigada a todos vocês pelo apoio, muito obrigada a você que ficou comigo até o final desse vídeo. E a gente se vê onde? No próximo vídeo!